deixa levar meu coração. Põe a foto dela no telão. Quero que todo mundo veja a cara. Pessoal que tá indo, abriu a porteira, lançou no tempo, lançou, levou no exemplar. Todo da 2M do Marco Desmaia. Almir Gambra. É, rodou na contramão, complica. Nos assistindo lá de Brasília, ela que é parceira dos independentes no projeto Barretos Moar do Sertão, Ana Paula Muladeira. Também o Pedro Haddad, lá de Nova Esperança. Valeu, Pedrão. Ele que é patrocinador, a Haddad oficial da PBR Brasil. Bora! Os vizinhos estão reclamando do